Olha isso. Como se diz, agora a gente tem que subir a serra, né? Descemos. Agora a gente sobe. Guarda florestal. Lá em Joaquim Egídio eu nunca vi, não. Devia de ter, né? Uma guarda florestal, polícia florestal. É. Não dá nem pra falar muito. Olha isso. Aqui na Serra do Japi. Aqui uma igrejinha. Aqui é tirar o pé, entendeu? Tirar o pé e bem de boa. Porque a gente chega lá. Planície. É um lugar muito bonito. Tremedeira, hein?
mais um vídeo de mais um local para fazer caminhada, para quem gosta de caminhada longa, para quem gosta de desafios, conhecer como que é o caminho. Fazendo a volta aqui na Serra do Japi. Já adianto, muita subida, muita subida. Mas é muito verde, é muito bonito. Trajetos com cachoeira. Trajetos onde eu vi bastante gente caminhando, correndo. Como sempre, a turma do pedal, da bicicleta. Então, para quem gosta, então eu tô mostrando o trajeto aí, como que é, entendeu? É a primeira vez que eu venho também. Serra do Japi teve várias vezes na minha cabeça para me fazer, mas como eu estava começando a caminhar lá em Joaquim Egídio, falei, vamos descobrir os caminhos aqui, né? Lá em Joaquim Egídio eu já fiz 6 trajetos, 6 trilhas, né? Como diz. E tem mais para fazer ainda lá. Aí como eu já fiz 6 trajetos lá, esse ano já vamos dar uma mudada. Legal. Vamos dar uma... Já fiz minha primeira caminhada já esse ano. A primeira caminhada. Já bati o recorde, né? Foi esse ano ou foi dezembro? Que eu fiz 26 e 30, 26 e 300. Foi esse ano? Eu acho que foi. Eu vou ver certinho. Então 2021. E tô vindo hoje aqui no Japi. Então confira aí esse trajeto. Para quem gosta, quer saber como que é, aí curtem e dá o like, hein?